Chihuahua. Oferecendo pra eu ficar assim um dia com a Estopa. É, não. Na verdade não teve nada disso. A gente foi obrigado, né, por uma questão contratual da network. É, pegou trânsito pra mim? Na verdade eu moro aqui do lado mesmo. Ah, tá, tá. Eu fiquei muito feliz porque realmente tava me sentindo um pouco sozinho e carente lá em casa. Tá super interessado em mim, adorei. Como tá emprestando um filho, né? A gente não se sente bem nessa situação, mas... Eu tô bem ansioso, assim. Eu tô bem ansioso, eu acho que vai ser bem legal. Não tenho um cachorro, né, desde que eu tenho 5 anos de idade. E que ele, infelizmente, né, faleceu. Esse é o tio Luan, que a gente tinha falado pra vocês. Ele é querido e bem querido. Não, Estopa não... Com desconhecidos, não. Com desconhecidos, não. Primeira vez. Com pessoas mais próximas, assim, mas vai ser a primeira vez. Vai ficar comigo hoje, né? A gente vai se divertir um monte, não? Bom, então. O que aconteceu com o outro cachorro, Luna? Talvez tenha sido um atropelamento. Aqui, então, a roupinha dela. Sim, chegou um momento. Você tem que passar a maquiagem nele, né? E tá sempre bem vestido, porque, afinal de contas, é um ser humano, né? O guia, na rua, só o guia, tá? Tá bom. Não pode soltar ela, assim, vamos supor, e ir correndo atrás, no meio da rua, não pode? É, não. Tá, legal. Então, eu não tenho muita experiência, né? Eu só tive um cachorro, assim. É como um boneco, né? Um cachorro é como um boneco, né? Que você tem em casa, assim. Eu tenho, sem dúvidas, é a mesma coisa. Tem que dar uma mochilinha dela. Ah, tá. Com comidinha. Ah, tem uma carta com as indicações aí pra você dar uma lida depois. Oh, meu Deus. Hoje nós somos melhores amigos. Não somos? Não? Ok, tá bom. Tchau, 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 gente. Tchau, até depois. Qualquer coisa liga, tá? É aquela sensação que você falou de marquei quando tava de boas, mas quando chegou o dia... Queria estar morto. Tchau. Tchau. Tchau, Estopinha. Ó, cuida do casaco dela, tá, Luan? Tá? Tchau, tchau. Vamos passear? Vamos passear? Você não dá na cara, menina, pelo amor de Deus. Essa é a minha casa, ó. Tá bom? Não faz cocô, tá? Nem xixi, vamos combinar assim. Obrigadão, viu? Os pais da Estopa, a Karina e o Ismael, me mandaram uma cartinha de recomendações pra eu passar esse diazinho hoje aqui com ela. Tô bem ansioso, ó. O que que seus pais mandaram? Vamos ver? Um selinho aqui do canal deles, ó, que bonito, que chique. Eu queria também. Eu queria um selinho. Querido tio Lulu, sabemos que você já fez vários cursos. Aham. Olha eles, assistem o canal. Mas ficamos nos perguntando se entre eles há algum que te ensinou a cuidar de cachorros. Né? Vai ser bem legal, né? Se divertir um monte. O apelido carinhoso dela é Stop. Stop? Stop? Para coisas boas. Põe com a voz fininha.
ok, errei nessa parte. Estopa ama sofás. Eu não tenho sofá, Estopa. Vamos? Não, amiga, estamos gravando, pelo amor de Deus. Tá bem diferente, assim, ela não, né, se abala com câmeras. Ela já tá bem acostumada, né, todo esse mundo do showbiz, né, e mundo de ganhar dólares do YouTube. E por último, boa sorte. Gente, eu vou precisar mesmo, porque eu tô ficando com um pouquinho de medo, galera, aí. Vamos pra praia? Vamos? Dá uma beijoca, então. Beijo. Tá. Vamos pra praia então, galera, com a Estopa. Eu sei que ela vai fazer a maior festa e vai ser muito divertido, com certeza. Bem, bem um passeio de melhores amigos que somos, né, Estopa? Não é? A gente pode ver que é. Vamos pra praia? Opa! É sério! Hã? Ei! Vem! Olha o menino bonito! Pega! Vamos, Topa! Ajuda nós que tá solteiro! Há tanto tempo, é tão sofrido. Já que eu botei esse diazinho com a Estopa, eu pensei que eu precisava trazer ela para lugares que eu me identifico, que eu gosto, que eu realmente me sinto em casa. Então agora a gente vai dar um rolê por lugares assim que realmente é o meu habitat natural. Ambientes sequíssimos em Jurerê Internacional. Tá, talvez seja praia mole, mas é tudo meio parecido, essa parte a gente corta de edição. Falar das caras, tudo isso que eu já tô muito acostumado desde que eu comecei a ganhar em dólares do YouTube. Nessa hora a gente finge que o microfone funcionou. Eu quero ver todo mundo comentando ali embaixo. Nossa, Luan, que dublagem maravilhosa. Vamos lá então. Banheiro masculino, onde dá pra fazer várias coisas maravilhosas. Vamos lá, galera. Olha ele. Sai, que tô... agora não é o momento. Para. Ai, gente, pelo amor de Deus. Edição, corta. Levar a Estopa de volta pros papais dela, a Karina e o Ismael do canal O Bonito do Caminho. Fazia muito tempo que eu não ficava com um cachorrinho assim, tendo que cuidar, então eu fiquei muito feliz mesmo, foi super divertido. Bom, e agora é a hora então de dizer tchau tchau, né, Estopa? Um beijo na boca, será que rola? Acho que não. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu gostei. E que a Estopa também tenha gostado tanto quanto eu gostei. Curte esse vídeo se você gostou dessa experiência. Já foi embora. Comenta pra mim o que você achou desse vídeo, que foi super diferente aqui no canal. E é claro, não esquece de se inscrever aqui no meu canal, que toda semana tem vídeos novos. Talvez, se eu falei vídeos no plural, porque talvez venha mais de um por semana aí futuramente. Não sei, tô jogando como quem não quer nada. Gente, beijo de luz a todos vocês, bonitos! Até o próximo vídeo!